الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين أما بعد رشبيتاد وزيرماوش Estamos no versículo 93 do Surat Al-An'am e é por aqui que vamos reiniciar o nosso programa de tafsir. E neste versículo 93 do Surat Al-An'am é uma parte complementar dos versículos anteriores. E o que é que nós vimos nos versículos anteriores? Vimos nos versículos anteriores questões relacionadas com a revelação do Corão e uma das principais causas dessa revelação que é para admoestar as pessoas. Entretanto, o Corão al-Karim fala-nos de certas correntes, ainda no tempo do Nabi alayhi salatu wasalam, que negavam a qualidade divina do Corão. E diziam que o Corão, aliás, Allah subhanahu wa ta'ala não revelou nada a nenhum homem. Tanto que Allah depois manda o Nabi alayhi salatu wassalam para perguntar aos incrédulos, então quem foi que revelou o livro que Musa alayhi salam trouxe? Portanto, os versículos giravam em torno deste tipo de debate. Então, no versículo 93, Allah subhanahu wa ta'ala diz, Bismillahir Rahmanir Rahim, وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ افْتَرَى عَلَى اللَّهِ كَذِبًا أَوْ قَالَ أُوحِيَ إِلَيَّ وَلَمْ يُوحَ إِلَيْهِ شَيْءٍ وَمَنْ قَالَ سَأُنْزِلُ مِثْلَ مَا أَنْزَلَ اللَّهِ وَلَوْ تَرَى إِذِ الظَّالِمُونَ فِي غَمَرَاتِ الْمَوْتِ وَالْمَلَائِكَةُ بَاسِطُوا أَيْدِيهِمْ أخرجوا أنفسكم اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تقولون على الله غير الحق وكنتم عن آياته تستكبرون. Portanto, esta parte é complementar. Este versículo complementa os versículos anteriores e faz parte da mesma sequência. O versículo começa por وَمَنْ أَظْلَمُ. E quem é mais injusto? Quem é mais iníquo? Em outras palavras, aqui o versículo quer nos dizer que não existe ninguém mais injusto, mais iníquo e perverso, mimman iftara ala Allah kadiban, do que aquele que forja mentiras a respeito de Allah. Muitas vezes nós acompanhamos os versículos do Corão a considerar esta prática uma prática criminosa. Forjar mentiras contra Allah significa o quê? Quando é que uma pessoa forja mentiras, inventa mentiras, profere inverdades sobre Allah? E isso, no Islã, é crime. A pessoa forja mentiras a respeito de Allah, profere inverdades sobre Allah, quando fala de Allah sobre coisas das quais a pessoa não tem conhecimento. São conjeturas. A pessoa acha que é assim. Talvez alguns exemplos podem nos ajudar a esclarecermos isto. Às vezes podemos encontrar uma pessoa dizer que, olha, isto é haram. Mas se for já lhe perguntar, é haram por quê? Qual é a base legal que diz que isto é haram? Como é que tu chegaste a essa conclusão? Então, ele mostra-se incapaz. Diz que, olha, não sei explicar. Tudo que eu sei é que é haram. Ou porque ouvi dizer que era haram. Então, esta forma, este tipo de comportamento e atitude mostra claramente que esta pessoa está a expressar inverdades sobre Allah. Está a proferir mentiras contra Allah.
Porque você, para falar de Allah, você tem que ter o conhecimento, tens que ter certeza que isto que eu estou a falar, vi no Coran, vi no Sunnah. Agora, uma coisa do qual nós duvidamos, não podemos assumir como se fosse uma verdade absoluta. Não podemos. É por esta razão que os grandes álimos, por serem tão honestos, naquilo que eles ainda não tinham certeza, porque faltava-lhes a base legal, não é? Eles às vezes diziam, Inni la uhibbu, eu não gosto disto. Não aconselho. Tanto que até algumas pessoas perguntavam a esses álimos, olha, por que não dizem de vez que é haram ou halal? E eles respondiam, onde é que nós vamos arranjar coragem para dizer que isto é halal ou haram, quando ainda não temos provas claras sobre isso? Portanto, o halal e o haram não deve ser em função do nosso paladar, em função do nosso interesse e do nosso desejo. E é aí que sempre condenamos a maneira como alguns irmãos fazem perguntas aos álimos. Ele vem e ouve falar de uma coisa chamada leasing. E porque quer se beneficiar disso, então vai ter com o ânimo. Sheikh, eu ouvi dizer, essas pessoas que falam de qualquer maneira, não sabem o que dizem, ouvi dizer que leasing é haram. Mas quando eu fui pesquisar, vi que aquilo até beneficia. Não é? Então, quer dizer, vi que aquilo beneficia, então fica muito difícil dizer que é haram. Não é verdade, Sheikh? Ele não está a perguntar, ele está a emitir um parecer e quer também a comparticipação do álimo. Porque uma pessoa que quer perguntar, coloca a sua pergunta. Sheikh, o que é que o Islã diz sobre o sistema de leasing? Pronto. Agora, aí, o álimo, mediante as provas que tem, vai te dizer que, olha, este sistema é halal ou é haram, mediante as provas. Agora, dizer que ouvi meu avô, ou quando era criança ouvi, quando ia à madraça ouvi, ouvir dizer não se escreve. Nós precisamos provas. Não é? Então, isto não é só na questão do halal e do haram, mesmo até no tawhid. Nós não podemos conjeturar. Temos que ter bases sólidas, temos que ter provas. Não ouvi dizer que escrever um versículo e pendurar aqui no braço ajuda a aliviar algumas doenças. Mas tu ouviste dizer de quem? Não, eu vi num livro aí. Mas que livro? Quem escreveu este livro? Quais são as bases que o autor do livro apresentou? Então, aqui Allah subhanahu wa ta'ala considera como grande injustiça aquela pessoa que forja mentiras contra Allah. وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ افْتَرَى عَلَى اللَّهِ كَذِبًا أَوْ قَالَ أُوحِيَ إِلَيَّ وَلَمْ يُوحَ إِلَيْهِ. Ou aquele que diz que fui inspirado, quando na verdade não foi inspirado. Esta parte do versículo refere-se a quem? Refere-se àquelas pessoas que alegam ter recebido profecia. No tempo do Nabi sallallahu alaihi wa sallam, três pessoas, ainda o Nabi alaihi wa sallam em vida, três pessoas alegavam ser profetas, enviados por Allah. A primeira pessoa era Musaylima. Vivia na zona chamada Al-Yamama. Musaylima, que mais tarde o Nabi a.s. deu-lhe a alcunha de Al-Kadhab, o mentiroso. Musaylimatu Al-Kadhab, o mentiroso. Este dizia que era profeta. A sua própria esposa, chamada Sajah bint Al-Harith, também dizia que era profetisa. Também marido profeta, mulher também profetisa. A terceira pessoa chamava-se Al-Aswad Al-Anasi, também dizia que era profeta.
E este Musaylimah foi o mais atrevido entre eles, porque ele depois escreveu uma carta para o Nabi alayhi salatu wassalam e dizia assim: Min Musaylimah Rasulillah ila Muhammad Rasulillah. Quer dizer, esta carta vem de Musaylimah, mensageiro de Allah, para Muhammad, mensageiro de Allah. E ele dizia na carta que Allah criou a terra. Portanto, metade da terra pertencia a Musaylimah e a outra metade pertencia a Muhammad, alayhi salatu wassalam. Só que Quraysh era um povo avarento, não aceitavam isso. Então foi quando o Nabi, alayhi salatu wassalam, respondeu e disse: Min Muhammad Rasulillah ila Musaylimah al-Kazzab. Isso é uma carta de Muhammad, mensageiro de Allah, para Musaylimah, o mentiroso. Inna al-ardu lillahi yurithuha man yasha'u min ibadi. A terra pertence a Allah e Allah dá a quem quer entre os seus servos por herança. E este mesmo Musaylimah dizia que recebia revelação. Quando o Nabi a.s. recebeu Surat al-Fil, Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabi al-Fil? Alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala 'alayhim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil. Até o final de surat, Musaylimah diz que eu também recebi revelação. E qual era a revelação dele? Dizia que pediram ele para recitar parte daquilo que tinha sido revelado. E ele disse assim: Al-filu malfil wa ma adraka malfil. له ذنب قصير وخرطوم طويل. ليش الفيل ما الفيل هو الفانتي وكي الفانتي وما أدراك ما الفيل وكي كتفاش كنيسير وكي الفانتي. له ذنب قصير تيوما كاودا كورتا وخرطوم طويل يوما ترومبا لونغا. O que é que a pessoa aprende aí desse surat de Musaylimah? E mais outras coisas que ele dizia. Até certa vez ele disse que também ele conseguia operar milagres, em que ele podia cuspir num poço e a água tornar-se tão doce como o mel. E pediram para que ele fizesse isso. Quando fez isso, a água transformou-se, ficou tão amarga, mais do que a água do mar. Então, Musaylimah tinha essa, só que era um homem perigoso. Maior parte dos sahabas que memorizavam o Coran morreram com a tropa de Musaylimah. E isto foi no tempo de Abu Bakr as-Siddiq. Então, Abu Bakr as-Siddiq enviou Khalid ibn al-Walid com uma tropa, depois da morte do Nabi, para ir combater Musaylimah. E foi nessa batalha de Yamama em que muitos dos memorizadores do Coran acabaram perdendo a vida, e nesse instante Umar ibn al-Khattab receou que o Coran desaparecesse com a morte desses memorizadores do Coran. Então deu esta proposta, sugeriu a Abu Bakr as-Siddiq para que recolhesse o Coran em páginas. E Abu Bakr as-Siddiq disse que eu não posso fazer uma coisa que o Nabi não fez. E ele disse que, olha, mas isto é melhor porque vai preservar o Coran. Então, continuou a insistir até que Abu Bakr as-Siddiq cedeu e depois foi a primeira compilação do Coran. Foi por causa deste mesmo Musaylimah. Então, estes três, depois da morte de Musaylimah, a sua esposa continuou a dizer que era profetisa. Ela era uma bruxa, chamava-se Sajah bint al-Harith. Então, estes todos, Allah subhanahu wa ta'ala considera como os maiores injustos e perversos, porque diziam que eles recebiam inspiração divina, quando na verdade era inspiração do shaitan. Ou qala uhiya ilayya wa lam yuha ilayhi shay. Este é um grupo. O outro grupo: wa man qala sa unzilu mithla ma anzala Allah. Ou aqueles, quer dizer, não há mais injusto do que aquele que forja mentiras contra Allah, aquele que diz que recebe uma revelação divina e inspirado. E vejam, nos nossos tempos agora, estes profetas ainda continuam. De vez em quando ouvimos que uma igreja aí tem profetas e as pessoas correm para lá, para esses tais profetas,
E pronto. Então, esses profetas, não sei o que é que profetizam, e realmente, se fossem profetas, não sei porque é que não profetizaram que Moçambique estaria em crise, podíamos ter evitado. Mas estão cheios aí profetas e que não fazem nada. Portanto, nós não precisamos desses profetas. Este é um grupo. Agora, outro, وَمَنْ قَالَ سَأُنْزِلُ مِثْلَ مَا أَنْزَلَ اللَّهِ. Também não há mais injusto do que aquele que diz que eu também vou revelar tal como Allah revelou. Esta parte refere-se a quem? Estimados irmãos, eu vou-vos ler uma passagem aqui de Abdullah ibn Abbas. Abdullah ibn Abbas nos conta que havia um homem chamado Abdullah ibn Sa'ad ibn Abi Sarh. Abdullah ibn Sa'ad ibn Abi Sarh. Este homem tinha abraçado o Islã e fazia parte dos escribas do Nabi Muhammad alayhi salatu wasalam. Isto é, quando o Coran era revelado, o Nabi alayhi salatu wasalam tinha escribas, começando pelos quatro califas, Abu Bakr, Umar, Uthman e Ali, Muawiya ibn Abi Sufyan, este homem, Abdullah ibn Sa'ad ibn Abi Sarh, todos eles escreviam. Então, eram pessoas que sabiam ler e escrever. Então, o Nabi pedia a eles para escreverem a revelação. Então, este era um deles. Quando Allah subhanahu wa ta'ala revelou o versículo que fala da criação do homem, contido no Surat Al-Mu'minun, o Nabi alayhi salatu wassalam chamou. Enquanto o versículo estava a ser revelado, o Nabi estava a ditar para este homem e ele estava a escrever. O versículo começa assim: وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ مِنْ سُلَالَةٍ مِنْ طِينٍ. Na verdade, nós criamos o homem da essência da terra, da essência do barro. Então, depois deste versículo fala as diferentes fases por onde passa este processo de criação do ser humano. Desde que da fase embrionária, a fase fetal, até o nascimento, começa a falar estes detalhes todos. Então, e este homem está a escrever. Então, quando chegou a parte, quase para o final do versículo, onde Allah subhanahu wa ta'ala diz, ثُمَّ أَنْشَأْنَاهُ خَلْقًا آخَرُ. Depois nós o configuramos uma nova criatura. Então, este homem ficou tão maravilhado, ficou espantado por ver a maneira como o ser humano foi criado e estes detalhes que o Coran al-Karim traz. E ele ainda pasmo, né, todo ele maravilhado, emitiu uma palavra de apreço. Quer dizer, revelando a sua admiração pelos detalhes contidos neste versículo, e disse assim: Tabarakallahu ahsanul khaliqin. Glorificado ou bendito seja Allah, o melhor dos criadores. Quando ele proferiu estas palavras, Tabarakallahu ahsanul khaliqin, o Nabi alayhi salatu wassalam disse: Hakadha unzilat alayya. É exatamente desta forma que me foi revelado. Ele, quando viu estas palavras do Nabi, entrou-lhe a dúvida e disse assim: La in kana Muhammadun sadiqa, se Muhammad for verdadeiramente um profeta, laqad uhiya ilayya kama uhiya ilayhi. Então eu também recebi a revelação tal como ele recebe, porque o que eu acabei de dizer foi exatamente o que Allah revelou. Wa la in kana kadhiban, e se for mentiroso, não é? Se for um impostor, لَقَدْ قُلْتُ كَمَا قَالْ. Então eu consegui dizer exatamente aquilo que Muhammad também consegue dizer. Quer dizer, eu também faço o que Muhammad faz. Então qual é a diferença entre nós? Aquela história que acontece entre nós, alguém vai, aprende um hadith, um versículo, e passa o dia todo a repetir aquilo, e depois sobe no mimbar, fala e maravilha as pessoas. Diz: olha, estão a ver este álimo? Então eu também consigo fazer, não preciso ir estudar, porque eu também consigo ser álimo, assim mesmo, via online. Então, este homem entrou-lhe já a dúvida por causa disto. O que é que aconteceu? Abandonou o Islã e voltou para a descrença.
Diz que então não preciso já seguir andar a escrever revelação para Muhammad, se eu também consigo receber essa revelação. E se for um impostor, então aquilo que Muhammad diz, eu também posso dizer. Então Allah subhanahu wa ta'ala diz: Ou qala sa'unzilu mithla ma anzala Allah. Ou aquele que diz que eu também vou revelar algo semelhante àquilo que Allah revela. E outras pessoas aqui também, sa'unzilu mithla ma anzala Allah, há aquele grupo de incrédulos que faziam uma coisa, para desviar as pessoas de escutarem o Corão. Então eles diziam assim: Muhammad vos conta histórias do passado, nós também podemos contar histórias do Iêmen e da Pérsia, atual Síria. Então os árabes viajavam, também eles vinham contar histórias, porque o Corão contava histórias de profetas, e eles também vinham contar as outras histórias, só para desviar as pessoas. Aqui, estimados irmãos, também hoje isto acontece. Repare que a nossa televisão está especializada nisso, no mundo inteiro. Quando digo a nossa televisão, não é só de Moçambique. Reparem quantos programas não projetam. Programa atrás de programa, e a pessoa perde a noção de tempo. Não sabe quanto tempo ficou à frente do ecrã. E nem sente cansaço. Porque aquilo sai de um programa para o outro. Até para comer ainda, olha, tragam aqui mesmo, não pode sair. E olha, já está na hora de solar, então espera, daqui a pouco vai acabar. Então quando termina aquele programa, dá um pequeno intervalo. E ele já sabe que, olha, até sair, fazer o wudu, ir fazer solato, o outro programa já terá começado. Diz que não, que horas são? Ainda há tempo de solato, depois é de pagar, inshallah. Então a ver, o shaitano faz assim. Só para desviar. Só para desviar. E tu vais ver programas de culinária. Prato atrás de prato, preparação disto, aquilo. As senhoras quando sentam ali, e estão todo momento, está a registrar. Tem caderno ali, está a registrar. Saiu aquela receita, como é que se chama? Já está a registrar. Aquele canal não pode passar, já está a registrar. E você, a mesma senhora todos os dias está a passar receitas. Mas em casa faz o mesmo prato. Quer dizer, você então está a aprender o quê? Tanta coisa que você tira de receitas, por que não faz aqui em casa também? Se não, espera lá um dia de fazer. Caderno cheio, nunca vai fazer nada. Vai continuar a fazer tzek em casa. Então, isto para quê? O shaitan começa a desviar assim as pessoas. Programa atrás de programa. Crianças, então, não digo nada, já não conseguem dormir. No passado, nós aprendíamos com os nossos avós. Quer dizer, no máximo até 20 horas você já estava a dormir. Hoje criança tem 23 horas, até bebê, meia-noite está acordado. Os olhos bem abertos no ecrã. E são essas crianças, não é? Aos 12 anos já têm problemas de vista. O que é que foi? Sim, se desde bebê nunca não soube o que é pestanejar. Então, nós temos que evitar essas coisas. Então, isso tudo começa a nos desviar. É por isso que as pessoas não têm tempo de ler o Corão, não têm tempo de estudar o Corão, pegar ali a tradução, ver os versículos, a tradução, ver aquelas histórias de grandes lições que o Corão traz. As pessoas não têm tempo para essas coisas, porque são preocupadas sempre com programas. Então, todos esses injustos, Allah subhanahu wa ta'ala diz: وَلَوْ تَرَا إِذِ الظَّالِمُونَ فِي غَمَرَاتِ الْمَوْتِ. Se pudesses ver estes mesmos injustos, فِي غَمَرَاتِ الْمَوْتِ. A palavra غَمَرَاتِ usa-se para uma pessoa que está no mar, não é? A afogar-se. Quando as ondas começam a bater. Bate-lhe uma onda, quando pensa que já passou, vem outra onda, bate-lhe também. Isso chama-se غَمَرَاتِ. Está a afogar-se. É um afogamento mesmo. Aqui Allah subhanahu wa ta'ala diz: وَلَوْ تَرَا إِذِ الظَّالِمُونَ فِي غَمَرَاتِ الْمَوْتِ. Se pudesses ver estes injustos na aflição da morte, na agonia da morte, quer dizer, as dificuldades da morte batem-lhe como as ondas do mar. Mas aqui a frase está incompleta. O que é que iria acontecer? Se pudesses vê-los
No momento da agonia da morte, o que é que irias ver? Allah não completou. Para que é que não completou? Por quê? Deixou isto à tua própria imaginação. Imagina lá a pessoa na agonia da morte e esta pessoa foi durante a vida toda injusta, como o Corão está a dizer. Qual é a situação dele no momento da morte? Nós podemos ver ali a pessoa inerte, no leito de morte, não está a se mexer. Mas o que ela está a passar, ninguém imagina. Porque naquele momento é um momento terrível. Está a ver o anjo da morte e os seus acompanhantes, está a ver o Shaitan, está a ver tudo. E é anunciado, os anjos estão a anunciar para a alma, saia para o castigo de Allah, para a ira de Allah. Ele está a ver tudo. É neste momento que Allah subhanahu wa ta'ala diz: فَكَشَفْنَا عَنْكَ غِطَاءَكَ فَبَصَرُكَ الْيَوْمَ حَدِيدٌ. Hoje nós removemos dos teus olhos o véu que te impedia de ver estas coisas. Hoje a tua vista é penetrante. Naquele momento nós não estamos a ver o que é que está a acontecer com o moribundo. Chama-se Muhtadhar. Muhtadhar é o moribundo. Por que é que se chama de Muhtadhar? Muhtadhar vem de Ihtidhar. Ihtidhar vem de Hudur. Hudur significa presença. Ele naquele momento tem ali a presença de outras criaturas. Só que nós não conseguimos ver, tal como o Corão diz: وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْكُمْ وَلَكِنْ لَا تُبْصِرُونَ. Nós, com os nossos anjos, estamos próximos dele, mas vocês não conseguem ver. Vocês estão a ver ali o corpo. Aparentemente ele está tranquilo, mas o que está a viver, ninguém sabe. Naquele momento sente sede, aparece o Shaitan e alicia-lhe, abraça esta crença, abraça aquela crença, desta crença do Islã não é verdadeira, e o Shaitan aparece na forma de seus próprios pais, o pai ou a mãe, a dizer: olha meu filho, deixa esse caminho que você está a seguir, não é o caminho de verdade. Siga este caminho. Fi ghamarat al-maut. Então, wal malaikatu basitu aydihim. E os anjos naquele momento, com as mãos estendidas, os anjos estendem as mãos como? Estendem as mãos para fazer o quê? Outros versículos vêm clarificar este ponto. Como é que clarificam este ponto? Num outro versículo, Allah subhanahu wa ta'ala diz: وَلَوْ تَرَى إِذْ يَتَوَفَّى الَّذِينَ كَفَرُوا الْمَلَائِكَةِ. Se pudesses ver os anjos no momento em que retiram as almas dos incrédulos, o que é que eles fazem? يَضْرِبُونَ وُجُوهَهُمْ وَأَدْبَارَهُمْ. Eles golpeiam. A pessoa naquele momento até pode sofrer golpes terríveis dos anjos no rosto e na traseira. É isso que o versículo aqui está a dizer: Basitu aidihim. Os anjos estendem as mãos batendo os injustos. Este versículo é uma prova clara que desmente algo que está a acontecer agora em Angoche. Em Angoche surgiu um irmão formado na Líbia que diz que o castigo do Qabr é uma mentira, não existe, o Corão em nenhum momento fala disso. O Corão não fala que existe castigo do Qabr, não há nada. A pessoa morreu, acabou. Porque Allah só castiga depois do julgamento no dia de Qiyamah. E esta corrente, este bid'ah, está a criar um grande alarido em Angoche e partes de Nampula também, da cidade de Nampula. Já está a arrastar pessoas com este tipo de bid'ah. Mas o que este nosso irmão não está a perceber, e este não é o único versículo que prova que no Qabr a pessoa pode desfrutar dos prazeres do Jannat, assim como também pode sofrer o suplício do castigo. Este não é o único versículo. E eles dizem que todos os hadiths que falam do castigo do Qabr são fracos. E eu não sei como é que provaram isso. Porque só alegar que são fracos não resolve o problema. É preciso explicar porque é que são fracos. Mas nós não vamos buscar os hadiths.
Está aqui o próprio versículo. E aqui vou apresentar onde é que está a prova de que este versículo refere-se ao azab al-qabr e não o castigo do dia do juízo final. Wal-mala'ikatu basitu aydihim. Naquele momento os anjos estendem suas mãos, batendo nos injustos e dizendo: akhriju anfusakum, retirem vossas almas. O anjo da morte, quando vem perante o moribundo, não é? E este moribundo, se for um incrédulo, ele naquele momento anuncia para a alma: olha, saia para a ira de Allah. Allah está zangado, está muito zangado contigo. Quando a alma ouve aquilo, já não quer sair, espalha-se por todas as partes do corpo. Mas o anjo depois é obrigado a tomar a alma e arrancá-la do corpo. Então, nisto, o Nabi sallallahu alaihi wa sallam traz-nos como é que este processo, neste momento terrível, acontece. Disse: فَيَنْتَزِعُهُ كَمَا يُنْتَزَعُ السَّفُودُ. السَّفُودُ o que é? مِنَ السُّوفِ الْمَبْلُولِ, no hadith de Al-Bara ibn Azim. السَّفُودُ são ganchos de ferro que os árabes usavam para tirar o lã dos animais. Chega aquela parte do carneiro, tem muito lã, então eles usavam este ferro para tirar. Então, este lã, quando está molhado, agarra-se aos ganchos e, ao tirar, sente-se, parece que está a rasgar. Como se arranca uma planta. É exatamente a forma como a alma do descrente e do hipócrita sai do corpo. O anjo da morte arranca, e isto provoca dores horríveis e indescritíveis. Podem ver o mayit a gritar, você não sabe por que está a gritar. Então, arranca-se a alma. Basitu aydihim, akhriju anfusakum. Retirem as vossas almas. Agora, a prova de que isto acontece no momento da morte é o que o versículo está a dizer. Quer dizer, já morreu. Diz: Al-yawma tujzawna, hoje. Os anjos aqui não dizem no dia de Qiyamah serão feitos. Eles estão a dizer hoje: Al-yawma tujzawna azab al-hun, serão recompensados com um castigo humilhante. Bima kuntum taquluna ala Allahi ghayra al-haq, por causa das inverdades que proferiam a respeito de Allah. Então, se o anjo está a dizer hoje vocês vão ser feitos isto, como é que você diz que não existe esse castigo e tudo acontece só no Qiyamah? Mas este é um outro assunto. Nós vamos prosseguir aqui com o versículo. Tujizawna azab al-hun bima kuntum taquluna ala Allahi ghayra al-haq wa kuntum an ayatihi tastakbirun, e porque vocês sentiam orgulho e vaidade e arrogância quando os versículos de Allah subhanahu wa ta'ala eram recitados. Wa laqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra. Wa laqad ji'tumuna furada كما خلقناكم أول مرة. Isto é dito a um moribundo. ولقد جئتمونا, hoje vocês voltam para Allah subhanahu wa ta'ala furada, individualmente. Cada um vai sozinho. كما خلقناكم أول مرة, da mesma forma que vos criamos também individualmente. Assim como viemos para este dunya sem acompanhantes, também saímos daqui sem acompanhantes. Portanto, são os dois momentos em que você está sozinho. Entraste para este dunya sozinho e sais também sozinho. Mesmo que seja um dirigente. Não há protocolo aqui. Eu preciso preparar o protocolo, depois há uma equipa de avanço que vai para o cabre para ver como é que vai ser tudo, e depois volta e diz: olha, excelência, está tudo bem lá, pode ir. Não há.
Você entrou sozinho para este dunia, vai sozinho. E sozinho vais encarar o resultado das tuas ações. É neste sentido que não vale a pena obedecer o ser humano. Porque o ser humano, por mais que te intimide, é só aqui no dunia. No cabre você está sozinho, ele não está lá. وَلَقَدْ جِئْتُمُونَ فُرَادَ كَمَا خَلَقْنَاكُمْ أَوَّلَ مَرَّةٍ. Então, aqui neste versículo, Allah está a dizer que nós, tal como viemos para este dunia, é da mesma forma que vamos sozinhos e seremos também ressuscitados. Como é que nós viemos aqui no dunia? Quer dizer, enquanto estávamos no dunia, há coisas do nosso corpo que nós deixamos. Quantas vezes não cortamos unhas? Quantas vezes não cortamos cabelo? Até fizemos circuncisão. Agora, no Qiyamah, no momento da ressurreição, tens que voltar completo. Tudo aquilo que te pertence vai contigo. É por isso que o Nabi alayhi salatu wassalam diz que no dia de Qiyamah as pessoas serão ressuscitadas hufatan, uratan, ghurlan. Hufatan, descalças. Sapatos é só aqui. Você pode comprar sapato de marca que quiseres, só usas aqui no dunia. Ali vais descalço. Uratan, sem roupa. Você entrou aqui sem roupa, sai também sem roupa. O kafan termina ali no cabre. Ghurlan, voltam a tomar o estado inicial antes da circuncisão. Aquele prepúcio que foi cortado no momento da circuncisão, Allah manda voltar para o lugar onde estava. É preciso, leva toda a sua bagagem. Aqui, Aisha radiallahu anha perguntou, Ya Rasulallah, nós vamos ser ressuscitados assim, homens e mulheres, sem roupa, cada um a olhar para o outro. O Nabi alaihi wasallam disse, Ya Aisha tu, al-amru ashaddu min an yahumma dhalika. Quer dizer, isto é, al-amru ashaddu min an yahummahum dhalika. Quer dizer, a situação é tão terrível que não haverá tempo para a pessoa se preocupar com essas coisas. Naquele momento, não há tempo de, olha, afinal é aqui, estamos todos sem roupa, deixa lá aproveitar aqui e apreciar. Não há tempo para isso. Essa coisa de apreciar era aqui no dunia. Ali cada um só diz, nafsi, nafsi, minha alma, minha alma. Onde é que vai arranjar tempo? Então, وَلَقَدْ جِئْتُمُونَ فُرَادَ كَمَا خَلَقْنَاكُمْ أَوَّلَ مَرَّةٍ. Agora, não só isso. O versículo continua e diz: وَتَرَكْتُمْ مَا خَوَّلْنَاكُمْ وَرَاءَ ظُهُورِكُمْ وَرَاءَ ظُهُورِكُمْ وَتَرَكْتُمْ. E deixaram também مَا خَوَّلْنَاكُمْ. A palavra مَا aparece assim de forma abstrata. Quer dizer, tudo aquilo que vos concedemos durante a vossa jornada no dunia, deixam para trás. Wara azhurikum, atrás das vossas costas. Normalmente você joga qualquer coisa atrás das tuas costas quando já não tem valor. No momento da morte, quando a pessoa começa a ver já uma nova realidade, um novo mundo, tudo aquilo que tinha aqui no dunia já não tem valor. Deixa. Eu não sei porque é que pessoas ainda começam a pensar de que, olha, sonhei com minha avó que morreu, vinha reclamar as suas panelas, porque eu levei uma das panelas, ofereci à vizinha, ela veio zangar comigo. Por que estás a oferecer minha panela? Você acha que a sua avó, lá onde estava, se preocupar com panelas? A situação é tão terrível. Então, tudo aquilo que vos concedemos neste dia, deixam para trás. Só levam apenas as vossas ações. Isso todos os dias nós estamos a ver. A pessoa quando morre, o que é que leva? O que é que leva? Os faraós pensavam assim, que morrendo lá vão precisar daquilo que usavam aqui no dunia. Então vão com seu ouro, utensílios, até escravos também, são enterrados vivos para acompanhar a comitiva do faraó. Mas aquelas coisas todo mundo sabe que ficaram para trás.
os arqueólogos agora começam a fazer as escavações, começam já a retirar toda aquela riqueza. Nada passou para o Barzakh. Então, tudo isso nós... Quer dizer, veja só o ser humano que tanto trabalhou neste dunia, apegou-se a muitas coisas, só por se partir um copo, fazia khatam do Coran, por tanto estar triste, tudo aquilo deixa para trás, já não tem valor nenhum. وَتَرَكْتُمْ مَا خَوَّلْنَاكُمْ وَرَاءَ ظُهُورِكُمْ وَمَا نَرَى مَعْكُمْ شُفَعَاءَكُمُ الَّذِينَ زَعَمْتُمْ أَنَّهُمْ فِيكُمْ شُرَكَاءَ. E aqueles vossos parceiros, aqueles ídolos que vocês adoravam e diziam que estes serão os vossos intercessores junto de Allah, não estamos a ver nenhum deles agora para intercederem por vós. Não há aqueles amuletos para me proteger, aqueles jinnis que adoravam porque é meu anjo da guarda, porque este sheikh aqui é meu anjo da guarda, eu adoro este meu ídolo, protege-me. Tudo isso vai desaparecer. E desaparece no momento da morte. Já não tens ninguém, estás sozinho. Ali só tens apenas Allah, do qual fugias. لَقَدْ تَقَطَّعَ بَيْنَكُمْ وَضَلَّ عَنْكُمْ مَا كُنْتُمْ تَزْعُمُونَ. Neste momento, todas as vossas relações estão rompidas. Aquelas pessoas que tu pensavas que vão te fazer alguma coisa, aqueles ídolos que adoravas pensando que vão te proteger, hoje as relações que tinhas estabelecido com essas coisas, hoje romperam-se. وَضَلَّ عَنْكُمْ مَا كُنْتُمْ تَزْعُمُونَ. E tudo aquilo que vocês alegavam, hoje já descobriram que não passava de uma ilusão. Então, terminada esta parte aqui, então, no versículo 95, Allah retoma a questão do Tawhid. De novo, vamos ver como é que Allah subhanahu wa ta'ala apresenta as lições de Tawhid no Qur'an al-Karim. Quando Ele quer nos dar a conhecer quem é Allah, este que nós adoramos, quem é Ele? Quando Allah quer se identificar, quer se mostrar para as suas criaturas, como é que Ele faz isso? Não traz em forma de teorias, não. Forma prática. Allah usa a sua obra, a sua criação para se identificar, para se dar a conhecer as suas criaturas. Diz: Inna Allah faliqul habbi wan nawa. Allah é quem rebenta a semente quando está no seio da terra, lá no solo. Nós lançamos a semente, mas a semente lá embaixo depois abre-se, rebenta e nasce uma nova planta. Inna Allah faliqul habbi wan nawa. Al-habbi, o grão. An-nawa, a semente. Nós lançamos grãos de milho. O que é que acontece lá no interior? Só Allah sabe e só Allah controla. Nós só lançamos, limpamos a terra e lançamos. Não é a terra que faz, não é o agricultor que faz. Allah é quem faz. Inna Allah faliqul habbi wan nawa. Yukhrijul hayy min al mayyit wa mukhrijul mayyit min al hayy. Ele retira, extrai o vivo do morto e extrai o morto do vivo. Estimados irmãos, é o milagre da vida. Nós, quando estamos no campo, e seria muito bom, só para contemplarmos o milagre da vida, todos os dias este milagre acontece. Nasce uma criança, cresce uma planta, nasce um animal. Às vezes é bom nós também tirarmos tempo, assim nas férias, né? Em vez de irmos nas praias para apanhar ar, seria bom que fôssemos para o campo apreciarmos estas coisas. Mandar as crianças para o campo é muito bom. Nós não temos este hábito. Mandamos as crianças para outros lugares,
para ir passar férias. Mas era bom aprender lições de tawhid com a própria natureza. Pôr a criança, às vezes, a trabalhar a terra é muito bom e é saudável para ver o milagre da vida. Todos os dias isto acontece. Como é que Allah extrai a vida a partir de uma matéria inerte? E vice-versa. É Ele que faz tudo isto. Zalikumullah. Quem faz isso é Allah. Fa'anna tu'fakun. Então, como é que são desviados? Como é que são enganados? A ciência vos diz que são processos químicos. É a mãe natureza. Mas a ciência sabe que está a mentir. É Allah que faz. Entretanto, dizer isso perante os cientistas, de que Allah é que faz, dizem, olha, você não é da classe de cientistas. Fica aí. O teu lugar é na tua mesquita. Isso já não entra na ciência. Mas a criação de Allah entra na ciência. Agora, o autor de tudo aquilo já não é ciência. Já viram a tamanha ingratidão? O ser humano nasce, não foram os pais que criaram aquela criança. Allah é que configurou aquela criança. Então seria muito bom que nós também tivéssemos estas lições de tawhid in loco com a natureza. É muito bom. Nós perdemos muito com o mundo animal, com o mundo vegetal, aprendemos muita coisa. Acima de tudo, aprendemos o tawhid. Inna Allah faliqul habbi wan nawa yukhrijul hayya min al mayyit wa mukhrijul mayyit min al hayy zalikumullah fa anna tufakun faliqul isbahi. É Ele quem extrai o amanhecer. Já viram, estimados irmãos, o romper da aurora? Isso é quando faz al fajr e senta fazer dhikr de Allah e ver o sol a nascer e ver o romper da aurora, esta escuridão que cobria o universo, de repente já está a ficar claro. São momentos especiais, são momentos de grandes aulas, de grandes momentos de aulas de sapiência, de tawhid. Mas ninguém presta atenção. As pessoas não têm tempo, porque passaram a noite toda em branco. Então, de madrugada estão a dormir. Mas aqueles nossos avós que faziam Salat al-Fajr e sentavam a fazer dhikr até amanhecer, não é? Depois do sol levantar-se um pouco, levantavam, faziam Salat al-Duha. E você repara, quando acorda aquela hora, recita o Coran, faz Salat, recita o Coran depois de Salat, você acorda com muita energia positiva, com muita força. E trabalhas e sentes uma tranquilidade e uma paz indescritíveis. Agora, quando acorda lá para 8 horas, 9 horas, está a doer aqui, diz, olha, eu não dormi, o corpo todo está pesado. Parece que me bateram com ferro. Sim, não estás a mentir. O Shaitan bate mesmo quando estás a dormir até essa hora. E há casas realmente acordar, até há casas que dizem, olha, lá em casa como se acorda cedo. A que horas? As pessoas ali acordam 7 horas. 7 horas é cedo. E essa doença acontece muitas vezes só nas cidades. Os cidadinos é que têm esses hábitos feios. Normalmente as pessoas no campo, 4 horas já acordaram. Agora, uma criança da cidade vai ver acordar essa hora. Não, se dorme às 23 horas, meia-noite, que horas é que vai acordar? Faliqul isbah wa ja'ala al-layla sakanan. E Ele fez a noite para repouso. Vejam, sou Waja'ala Layla Sakanan. É engraçado, a mesma palavra Sakanan, Allah usou tanto para a noite, para simbolizar o conforto, também a mesma palavra é usada no Surat Ar-Rum, quando Allah subhanahu wa ta'ala diz, وَمِنْ آيَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُمْ مِنْ أَنْفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا. Entre os seus sinais está o de haver-vos criado mulheres da vossa espécie para que encontreis nelas sakanan, conforto e tranquilidade.
E aqui Allah diz que fez a noite também para sakanan, conforto e tranquilidade, para você repousar. Agora, quando dentro do seu lar, dentro do seu casamento, você não encontra este conforto, já não se pode chamar isso nikah. Pode ser um contrato, como as pessoas chamam, pode ser um momento de cooperação, né, entre o gênero masculino e feminino, pode ser qualquer coisa, mas nikah já não é. Porque não há este conforto. Você tem que sentir saudades de voltar para casa. Não pode sentir saudades de sair de casa. Conforto. وَجَعْلَ اللَّيْلَ سَكَنًا. Então, Allah fez a noite para se dormir. É por isso que você vê as criaturas da noite estão a dormir. Mesmo nos seres humanos, há morcegos. Ele não dorme de noite, só dorme de dia. Não é guarda, primeiro. Não é um médico, que às vezes o médico ou o enfermeiro pode, porque trabalham em turnos, às vezes passa a noite a trabalhar porque também há doentes. Quer dizer, ele não é nada disto. Ele simplesmente não dorme à noite porque não tem tempo para dormir à noite, só dorme de dia. Allah diz para dormir, ele diz, não, eu vou dormir de dia. وَالشَّمْسَ وَالْقَمَرَ حُسْبَانًا. E Allah fez para medir o tempo. Para medir o tempo. Então, o curso do sol, o curso da lua, incluindo o movimento de rotação da terra, originando as 24 horas, as estações do ano, tudo aquilo, serve também para medir o tempo. Tudo isso está dentro daquilo que é o decreto de Allah. Por isso termina dizendo ذَلِكَ تَقْدِيرُ الْعَزِيزِ الْعَلِيمِ. Portanto, esta é a determinação do poderoso sapientíssimo. وَهُوَ الَّذِي جَعْلَ لَكُمُ النُّجُومَ لِتَهْتَدُوا. E foi ele quem fez das estrelas para vos orientarem na terra. Hoje nós podemos até falar de métodos científicos, né? Mas estes métodos científicos partiram dos métodos naturais. E até hoje, estes métodos naturais são válidos. As estrelas servem para guiar os homens, não é para serem venerados. As estrelas não são para serem veneradas, mas é para guiar um homem. Não é para transformar as estrelas em deuses, mas é para guiar o homem. وَهُوَ الَّذِي جَعْلَ لَكُمُ النُّجُومِ. E foi ele quem fez das estrelas para vós, لِتَهْتَدُوا بِهَا, para se guiarem, fi ظُلُمَاتِ الْبَرِّ وَالْبَحْرِ, nas trevas da terra e do mar. E os grandes navegadores conhecem estas realidades. Sabem como se orientar através das estrelas. Tudo isso quem fez foi Allah. قَدْ فَصَّلْنَا الْآيَاتِ. Nós detalhamos os sinais. Os sinais que indicam que Allah existe e Ele é o Criador de tudo quanto nós estamos a desfrutar. Mas esses sinais que Allah detalhou só são compreendidos por aqueles que sabem. Por isso Allah diz قَدْ فَصَّلْنَا الْآيَاتِ لِقَوْمٍ يَعْلَمُونَ. Para pessoas que sabem, conhecem. Os ignorantes olham para a estrela, para eles é normal. Quer dizer, não tiram lições dessas da obra de Allah subhanahu wa ta'ala. Então, estimados irmãos, o Qur'an al-Karim fala-nos de muita coisa. Só para verem aqui como é que Allah explana questões sobre Tawhid. Se você quer conhecer Allah, quem é Allah, é só olhar e contemplar a sua obra. E seria bom nós introduzir, que nós introduzíssemos isso nas nossas madraças. Mesmo quando ensinamos a criança que Allah criou tudo. Não é só para trazer aquela frase, Allah criou tudo. Esses livros devem conter imagens da própria natureza. O que é que Allah criou tudo? Isso foi Allah que criou. O milagre da vida nós estamos a ver todos os dias. Seria bom que introduzíssemos isso nas nossas madraças. A criança ver. Depois, quando vem ler o que o Corão está a dizer,
estabelece imediatamente a relação. E então esta criança cresce a saber que, afinal, quando ele diz que Allah é o Criador, sabe o que é que está a dizer. Não assim de formas teóricas, formas tão secas e mortas. Portanto, nós queremos muito que as nossas, a revitalização das nossas madraças. Estamos a falar das madraças porque é ali onde estão as nossas crianças. E é ali onde começam a aprender algo sobre o seu dine. Portanto, estas madraças devem ajudar o crescimento saudável, o crescimento espiritual das nossas crianças. Não estou a dizer que os adultos não precisam dessas lições. Precisam, mas também as nossas crianças precisam. Em casa temos que trazer estes programas. Não é trazer PlayStation, ensinar a criança a ser violenta. É para trazer este tipo de programas em casa, as crianças assistirem. Você, quando traz qualquer programa, um documentário que retrata, por exemplo, a vida dos sahabas, não é? Umar ibn al-Khattab. Quando você põe isso, chama a família em casa, 2 minutos depois todo mundo está a dormir. E não é de cansaço. Mas quando você muda já, põe outro programa, culinária, fofoca, todo mundo já acordou. Quer dizer, aqueles programas que falam de dino parecem de Yazepan. Tomam aquilo porque já estão já a dormir. Já não há conversa, não há nada todo. Por quê? Porque as pessoas não habituaram. O Shaitan brinca muito conosco, estimados irmãos. Então nós vamos parar por aqui para continuarmos, insha'Allah ta'ala, na próxima semana.